vai ali, ó. Ó, que show de bola esse rio aqui, ó. E aí, rapaz? Dá um alô aí. Pode falar pro Embrejo, vai ali, ó. Tô lá apronhado. Certo. E aí, ó, que rio maravilhoso ali. O companheiro tá pegando água ali. Que o jipe está esquentando. Daqui lá ainda falta chegar em Santa Luzia. Vai dar na faixa de uns 28 quilômetros. Por aí. Mas já já, com fé em Deus, nós estamos chegando lá. Agora que vocês prestar bem atenção, o lugar é bem bonito, muito lindo. Puxar ali, chamar aquela casa lá que tá. Tá vendo lá aquela casa lá? Ó, tudo organizado aqui, a sede aqui, ó. Aí que pegar aqui, ó. A sede aqui da fazenda daqui, ó. A fazenda de seu Carlos. Alô, pessoal, vocês aí, fazer uma visita aqui na fazenda de seu Carlos. Ó, que show de bola aí, ó. Bem organizados. Tá vendo ali? E aí é assim, pessoal, aqui em Santa Lucia é rica, rica. De tudo tem um pouco. E José Caverna Pedra Preciosa, sempre levando uns vídeos novos para vocês aí. Para vocês assistir esse trabalho aí maravilhoso, né? Esse rio aqui é um rio muito grande, né? O que trouxe várias rendas para o nosso município, o rio Jacarandá. É isso aí. E o companheiro ali já encheu dois vasos de água, que nós está com problema ali no jipe, esquentando uma roda. E aí nós vai sempre molhando ela para poder torcer que chegar lá, né? Não é isso aí mesmo, companheiro? É isso aí. É. Como é o nome do seu apelido? Escondidinho. Escondidinho, ó, pessoal, ó, o apelido do rapaz, Escondidinho. Agora, a gente, eu queria saber, eu fiquei curioso por qual motivo que ele tem esse apelido Escondidinho. Deve ter algum segredo, viu, pessoal? De... Hein, Escondidinho? É por qual motivo aí que você tem essa apelido aí de Escondidinho? É porque as mulheres falam que eu sou gostosinho, por isso que as mulheres me chamam de Escondidinho. Ah, certo. Tá vendo, pessoal? E aí, o rapaz aí tá com a bola toda aí, ó. Olha lá o charme do rapaz aí. Boné aí do exército, né? Ou é aeronáutica, né? E aí a gente tá fazendo essas visitas aqui, acompanhando e vendo essas maravilhas que existe aqui em Santa Luzia, Bahia. Ó, as plantações, ó, lá a lavoura do cacau, ó, muito linda, né? Coqueiro, várias plantações. Aí aqui já vem o curral, né? E aí a pessoa sempre está cultivando, né, a lavoura do cacau. Aqui já é um pé de laranja, aqui tem outro aqui, ó. E aí a sede com várias rosas, né? Então, pessoal, sempre estou fazendo o máximo aí, né, levando as culturas, as riquezas de Santa Luzia, Bahia. Vocês aí sempre está curtindo o meu trabalho. Mas estou representando um pouco da cultura para poder dar uma variada nos vídeos aí, né? Que minério você já vem, já de tudo tem um pouco. E eu decidi representar também a nossa maravilha aqui de cidade, né? Então a gente tem de... E o Willa tá aí colado junto. O Willa tá colado aqui junto, sempre aqui, ó. Só que ele tá meio doente ali com uma roda ali traseira. Aí o rapaz tá molhando para poder esfriar, para nós continuar a luta. E aí que eu vou pegar ali uns pessoal que tá indo. Tem mais outra sede lá em cima, ó. Tá vendo? Vou mostrar aqui a turma chegando devagarzinho em casa, né? A turma que tava na luta. E aí,
Lá já tem mais outra sede lá na frente, ó. Povoada que tem bastante aqui, ó. Chamar aqui, ó, lá, vou mostrar lá, ó. Tá vendo? Então, o pessoal unido aqui, essas fazendas, bem organizada. A lua cheia, né? Está vindo aí, né? Se lançando aí, né? Para clarear a noite, pô. Alguém, né? O de dia é o sol, a noite é a lua. Hoje é noite de lua cheia, né? Vocês veem que olha ela lá. A noite tá aí. A gente tem que chegar lá devagarzinho, né? Chegar que o jipe aí tá gemendo, né? E nós vai tentar assim mesmo, devagarzinho, né, pessoal? Nós tem que chegar em casa, né? Um abraço aí, vocês não se esqueçam, façam suas inscrições. Ajuda o canal de José Caverna Pedra Preciosa, que sempre estou precisando de vocês dar seu like. Um abraço, que Deus abençoe. Fui!